sure to like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. It's so fun and games until it is in trust me. Comentarista Caio Ribeiro. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado aqui na cabine Caio Ribeiro para trazer toda a análise para você. França contra o Brasil.
Me incomoda quando os times vêm para ficar só se defendendo. Espero não ver isso hoje. Som. Neymar. Bellingham. De Jong. Robert Lewandowski. Manda direto para fora, para alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Vilani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Domina, toca, sem pressa, com paciência, trabalhando para desempatar o jogo. Lewandowski. Messi. Richarlison. Modric. Bellingham. Son. Lewandowski. Son. Robert Lewandowski. Perde a bola na dividida. Bateu Lewandowski. Defendeu Martínez. Maravilha. Lionel Messi. De Jong, entrada limpa para ele. Bola recuperada. Messi com a bola. Para fazer e desempatar. Se estica o goleiro e defende. Tem escanteio para a seleção francesa. Tentando pular à frente. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Erro do Mbappé. Ficou sem ela. Termina a primeira etapa. Intervalo de jogo. Tem muita coisa por vir ainda. Começa o segundo tempo. O Brasil sai com ela. Vamos nessa. Chega firme, limpo e tira. Pelo alto. É pro Messi. Entrada limpa. É agora. Faz. Gol! Para abrir o placar e meter fogo no jogo. Sair na frente é sempre importante. Você joga a pressão toda pro outro lado, Vilani. É início de jogo. A seleção agora precisa buscar o empate. Bellingham. Mbappé. Mbappé perdeu. Sobra campo e ele dispara. Defendeu Emiliano Martínez. O que é isso, Caio Ribeiro? Belo lance. Mbappé, olha o gol. Divide. Apontou e é pênalti. Arbitragem não teve dúvida. Que chance, Mbappé. Bem batido, bola pro fundo do gol. Olha a força dessa bola, Vilani. Batida seca, uma bomba pro gol. É o que a gente chama de pegar na veia. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Kylian Mbappé. Entrada limpa, na moral, é dele. Vai carregando, dá pra tocar. Messi bateu. Pega Martins. Olha só, para fazer. Passe, vai para fora na tentativa do cabeceio, Caio. E acabou saindo por detalhe, Vilani. Belo cabeceio. Caio, ia bem nessa aí. Pressão, recupera a bola no ataque. Para fazer e diminuir. Bate nele, sai pela linha de fundo.
Messi. Som. O árbitro indica mais 3 minutos de bola rolando. Fim de jogo para vibrar com a galera na arquibancada. Vencer em casa é sempre bom. Os dois gols de vantagem mostram que a atitude do time foi a correta, Villani. Um resultado importante dentro da competição. Don't